Fala pessoal, sou o Shake e vamos aqui para mais um estudo no mini índice e no mini dólar para o nosso EAD Shake Trader Pro. Para você que não faz parte do EAD, só entrar aí no www.shaketraderpro.com.br. Todos os dias a gente opera ali com as aulas com o pessoal mostrando aí todos os pontos. Eu coloco essas plaquinhas aqui, ó. mostro todos os pontos onde a gente vai comprar, onde a gente vai vender, onde a gente vai fazer parcial. Uma maneira mais tranquila aí da gente ir operando e trabalhando os pontos que eu uso no Rota da Consistência e nos meus demais treinamentos. É, estou com o treinamento aberto do Rota da Consistência agora e muita gente estava pedindo esse treinamento. Eu não ia fazer mais nenhum treinamento e resolvi abrir agora esse treinamento para a galera. Muita gente não sabe operar esse tipo de mercado, não tá conseguindo assimilar estratégias é, que vocês veem na internet. Então a gente consegue operar todos os dias, a gente tem ganhos todos os dias. Mostra para o pessoal os ganhos aí no Instagram. Se você não me segue no Instagram, é só seguir lá, Pro. E muita gente tem dificuldade porque fica operando candlezinho, isso, aquilo, setupzinho, e acaba que não consegue fazer grana ou fica tomando muito stop, perdendo grana. Para vocês terem noção, eu passei aqui uma estratégia aqui pro pessoal do shake day. Que é uma compra exatamente nesse ponto aqui. Hoje, só nesse trade aqui deu 700 pontos. E a galera que segurou a segunda entrada aqui pegou aqui, ó. Só nessa região aqui, no segundo trade. No segundo trade aqui, ó. Dando 670 pontos. E aí teve uma galera que segurou mais, né? Deu pegou mil pontos nessa alta. Então, assim, se você tiver alguma estratégia definida, onde você tem um stop muito reduzido, você consegue fazer grana legal nisso aqui. Tá? Logo cedo aqui a gente mostrou também a ideia de você fazer a compra nessa região aqui para buscar a alta lá. A gente tinha um alvo, tem um alvo né? aqui nesse ponto. E aí o, o mercado ele foi, voltou, fez o pullbackzinho e, novamente, a gente vai comprado com o preço para buscar aquele nosso alvo ficamos aqui do nosso alvo a gente ficou dele aqui praticamente faltou 383 pontos para atingir do ponto de entrada da operação que foi nos 700 aqui deu deu praticamente 2296 pontos um trade só pessoal um trade só então você só não fazer besteira em alguns pontos aqui você consegue fazer o trade segurar essa operação inteira é demorado só que é o que o preço está fazendo, o preço está em tendência, ele está na, na, revertendo a tendência e a gente trabalha conforme o mercado faz, tá? E isso antes de acontecer, porque essa, essa marcação a gente tinha ontem, antes de acontecer, quando eu abri o EAD, estava lá, mostrei para o pessoal o que, que a gente tinha para fazer e aí a gente segue com o pessoal tudo isso aqui. Mais uma vez, eu sempre gosto de parabenizar os traders que estão fazendo dinheiro, que estão seguindo certinho, que tem paciência para aprender isso aqui e começa a ter resultado. Tá obrigado por vocês confiarem em vocês, confiarem em estratégias, seguir as estratégias e começar a ter resultado com isso aqui. Porque isso aqui é maravilhoso. Só que é o seguinte: não é para ser feito de qualquer forma. Quem começa a fazer preço médio, fazer de qualquer forma, pode até ganhar algum dinheiro aqui. Ó. O cara às vezes faz. Não sei se vende ou compra aqui. Faz com preço médio aqui, o preço vai oscilar, o cara vai se iludir, que vai ficar positivo. A partir do momento que ele rompe aqui, estratégia super simples de pegar. Rompimento, você tem que ir com o preço. Candle de continuidade, você tem que ir embora com o preço. Você tem um stop barato aqui, é só andar com o preço. Estratégia simples, tá, pessoal? Só colocar um stop atrás do candle aqui, ó. Não gastar com curso, não. Ó. Romper o topo aqui, ó. Stop atrás do, do ponto e vai embora com o preço. Ah, mas eu vou comprar topo, vai, é rompimento, cara. Não é, não é compra de topo, não é rompimento. Só que aí você tem que entender outras coisas aí para seguir uma estratégia simples dessa. O problema é que você às vezes não entende o stop. E aí você não consegue executar uma estratégia dessa com, com mais clareza, com mais tranquilidade, porque você quer ganhar tudo. Você não, você não entendeu o mercado ainda. E esse é o problema. Por isso que eu liberei o treinamento aí. Então, aproveita essa oportunidade, corre, enquanto ainda, enquanto ainda você consegue fazer. Porque depois que fechar não adianta reclamar. E não adianta reclamar porque a gente não faz. Tá? Porque eu fiquei um tempão aí que eu, que eu não queria fazer treinamento mais. Aí eu liberei de novo. Por quê? Porque a galera começou a ter muito resultado. Começou a galera que estava desistindo de trade, começou a vir, ter resultado, fazer grana, e a gente resolveu é, botar para você isso aí. O que, que a gente tem amanhã? Amanhã a gente tem a seguinte situação. O preço às vezes pode abrir aqui, bater nosso alvo, ou já abrir lá no nosso alvo, dar uma testada lá, e só cair. Só cair aqui, ó. Cair, às vezes ele volta a testar aqui. E só cair aqui, ó, o dia inteiro aqui ele pode só fazer um movimento desse, desse sentido aqui, tá? Pode abrir aqui, é, trabalhar um pouco nessa região, tá? Trabalhar um pouco nessa região e buscar nosso alvo também, tá? E ficar preso aqui um bom tempo, um bom tempo preso aqui, né? Nessa região e depois talvez voltar a fazer um pullback nesse ponto, tá? Rompeu essa região aqui, a gente vai embora com ele, segue a tendência de alta. Tá? segue a tendência de alta onde ele tem uma, um outro ponto que ele segura bastante se ele chegar naquele 104 539. o nosso alvo de swing trade tá lá no 105.548. então a gente torce para que ele continue aí para buscar nosso alvo de swing trade é quase 9 mil pontos em menos de uma semana aí tá então é isso aí tem que aprender a operar aprender a fazer a coisa tá no índice é mais ou menos isso aí, Tá? se ele se ele trabalhar aqui ele pode trabalhar aqui né e é, subir aqui um pouco e voltar fazer esse pullback aqui tá então a gente pode ficar nessa nessa situação voltou a romper vamos embora com ele para buscar nosso nosso trade lá no, no alvo pode ser que ele faça segunda-feira tá ou seguindo a gente segue com o preço e vai embora no dólar vamos dar uma olhada no dólar no dólar aqui trade Sensacional, tá? É um trade sensacional. Onde a gente pega ele aqui vendido, que a gente esperou um pouco, tá? Assumiu um stop bem barato, faz a venda. Você tem um parcial, primeiro alvo aqui. Você tem a segunda venda aqui, zera. Aqui a gente já zerava tudo, tá? 29 pontos até aqui, ó. Tá? Até aqui, 29 pontos. É muita coisa, tá, pessoal? É muita coisa. 29 pontos é o nosso alvo. Ó. Quando ele bateu 29 pontos aqui deu nosso alvo da estratégia do rota, tá? O que ele passar daqui, a gente assume um stopinho pequenininho aqui e pode fazer uma nova entrada ou segurar algum trade a mais aqui embora com ele até ele romper tendência ou até engatilhar. Engatilhou, rompeu o topo, acabou o trade, ou você vai até romper tendência aqui nesse ponto aqui ponto de scalper, que eu vou deixar liberado aí no treinamento, é o ponto de reversão exato que eu mostrei o pessoal aqui como trabalhar essa, essa operação. Tá? vindo buscar no pullback nessa região de um gatilho macro tá? então bem legal de fazer esse tipo de trade tá? não é, é muita linha só que assim você quando começa a entender essas linhas você trabalha com ela tranquilamente tá então cada linha é um tipo de estratégia então tem estratégia de tendência tem estratégia de, você vai começar a entender e trabalhar elas legais não dá para ficar explicando uma uma de cada vez e não são só suportes e resistência tá eu nem fico olhando muito essas coisas né a gente trabalha, é, em cima de outros outras detalhes, também tinha um alvo aqui. Então assim, se a gente observar a nossa entrada e aceitasse um stop aqui de 8 pontos, possivelmente se segurasse o dia inteiro aqui, o dia inteiro aqui, ó, a partir do, do, do ponto de entrada, segurasse praticamente o dia inteiro, você ia chegar aqui com os, do final do mercado, você ia pegar 100 pontos no dólar. Tem gente que pega, tem gente que consegue pegar isso aí. É fácil? Cara, ah, se fosse fácil, todo mundo fazia, pessoal. Sinceramente. Tá? Se fosse fácil, todo mundo fazia. No meio disso aqui, você às vezes aprende alguma coisa, você quer a, a botar a estratégia para executar, não dá muito certo, aí você tem, tem medo, assusta. Então, tem que tomar cuidado. Você aprende muita coisa, enche a cabeça de muito entulho aí. E aí a gente tá... Quando a gente abre esses treinamentos, é justamente para limpar a tua cabeça isso aí, você começar a fazer grana. Tá, para a galera ir para a EAD ali, seguir os pontos com tranquilidade, você vai fazendo, você vai se defendendo, até você aprender legal e fazer o dinheiro igual os meus mentorados estão fazendo aí. Na... Essa semana ali eu vi muita gente ali fazendo bastante dinheiro mostrando para mim ali. Parabéns, cara, essa virada de chave de começar a fazer 5, 7, 10 mil todo dia, isso aqui é maravilhoso. Teve gente hoje que fez 10, 15 mil. Tá? Só que a galera já está no nível da, da mentoria, né? Eles já são consistente de 1000, mil, 2000, mil, eles passam para um nível a mais. Tá? É isso que a gente deseja para vocês, que se vocês consigam passar da primeira fase, tá? Tirar essa monte de coisa da cabeça, começar a operar o mercado como ele é e não fazer tanta besteira, né? Que a maioria faz muita besteira. E amanhã não se esqueça que no dólar a gente vai operar já o contrato novo WDOU 22, já vai no U, né? Mudou o contrato. Então, para amanhã aqui, a gente tem a seguinte situação. O dólar pode trabalhar um pouco nessa região aqui, voltar a testar fundo, trabalhar um pouco aqui, voltar de uma vez nesse ponto aqui, e vir buscar essa região. Ou segurar nesse ponto aqui e voltar a trabalhar tendência de baixa, se ele não trabalhar a partir desses movimentos aqui seguindo o fundo aqui até buscar essa região, pode fazer isso aqui. É bem provável que ele segure nessa região aqui e volte, né, fazer um pullback nesse ponto ou neste ponto. E se ele já começar fazendo pullback, pode acontecer, tá, pessoal? Ele chegar aqui, já vim rápido aqui nessa região, segurar você aqui um pouco. Você achar que você vai fazer uma compra, ele vir e te dá uma venda aqui nesse fundo aqui, tá? Pode acontecer isso, ele terminar o dia nessa região. Tá? só atenção para esses pontos ao dólar novo e vamos para cima pessoal tamo junto abraço segue aí todos os dias aí a gente eu vou começar a fazer os estudos aí para vocês e se quiser entrar no treinamento vai entrar lá no www.chegaterpro.com.br vamos para cima vamos aprender vamos parar de fazer trade de qualquer jeito vamos ser um trader profissional fazendo a coisa simplificada do jeito certo simplificada mas com muita técnica tamo junto abraço Sucesso para vocês e até a próxima, pessoal. Valeu!